Esse é o nosso último encontro, né, e o, e o Fábio, então, estará é, não apenas finalizando é, nossos encontros, mas também coroando os nossos encontros com a sua participação, né? Eu já tive o prazer de ler o texto, né, professor Fábio Tiratia, de, da Unisalento, de, de Lete, na Itália, né. E também, querido amigo e companheiro do GT Schopenhauer, aqui sempre participando da, das nossas, é, dos nossos eventos, né? inclusive participou da segunda jornada Schopenhauer, a, da, da, da nossa PUC, aqui do Paraná. Né? E muitos anos de, de convívio e grande admiração por por todas essas todos esses encontros, todas essas participações, onde eu sempre aprendi muito, também com, com os livros dele e, e, e de e também né, da, dos colegas, né, O professor Oswaldo esteve na Unisalento também fazendo um dos pós doutorados dele, né? Temos um, um convívio muito amistoso e produtivo sempre. E é o maior prazer é, para mim é, que você tenha aceitado o nosso convite e esteja aqui conosco, Fábio. Muito, muito, muito feliz, muito satisfeito. Graças, Eduardo. Muitas esperas aqui. Faltam-nos nós, os amigos brasileiros, na verdade, né? na Itália. Muito. E agradeço muito por esse convite e por ter a honra de poder discutir este tema, que me é muito caro, com, com você. E agradeço também eh, aos meus distintos colegas que estão participando de reunião. Eh, por favor, perdoe meu português e eh, a desidentificada tentativa de tradução, com a qual tive que dar é muito pouco tempo. Hum? Eh, eu vou Existe agora racismo, eh, e io comincio, esiste ora una abbondanza di letteratura storica sul razzismo, specialmente in inglese e in francese, seguita da una quantità crescente in spagnolo e portoghese. Per poter parlare di razzismo, è preciso prima capire o che è, come può essere riconosciuto, ossia se il razzismo è un fenomeno legato alla natura di OMEM o un fenomeno storico-culturale, se può essere identificato, accetta, eh, attraverso il riconoscimento delle sue costanti caratteristiche e strutturali o se è un fenomeno ideologico e sociale che si trasmuta a lungo del tempo, eccetera. Partiremo, portanto, di de una definição geral del eh, racismo, che traz consigo una proposta teorica basica, a fim di fornire algumas ferramentas concettuali para identificar e explicar meglio o fenomeno. Pretendo definire o racismo come una forma particular di discriminazione storico ideológica implicita o esplicita, contro una classe di individui identificati principalmente come Haassa, la, la razza. Vamos a tentare di explicar la definizione, in particolare a Sibillina, principalmente. O concetto di razza e ideologia racista sono intimamente legati umano a Intanto Entretanto, la storia del termine razza non coincide totalmente con la storia del racismo né um come un pensamento, né come una pratica ideologica. Una vez che il hasismo, come una visaud di mondo, precede storicamente o termo razza. Basta pensare, per esempio, no principio rassaud di certe culture arcaiche fondamentali in castas, per decreto divino, o nas infames leis rasai sopra la Du sanghi, all'impresa do sangue, 2492. O ainda, non è un religioso, come aquelicazio samente derivato da passaggi da Genesi, da Bibbia, come ha cognoscito il mal na Sau, di Cam, nella storia, di Noè, di In tutto il o consetto di Assa, ainda non foi codificato. Ma se esiste una visão di mundo. na qual a discriminação entre os homens é sancionada e legitimada como base numa divisão da sociedade em classes naturalizadas e fictícias. Neste primeiro sentido, o racismo se manifesta como uma certa Weltanschauung que implicitamente justifica a discriminação racial. Por exemplo, o antigo racismo, de acordo com cuja máxima é a natureza nos tornou-se diferentes, inferiores e superiores. Pensa-se na visão de mundo de Aristóteles em sua concepção da escravidão como um fenômeno natural. Esta forma de racismo pode assim ser comparada a uma visão de mundo, que não precisa ser justificada, Perché culturalmente aceita e compartigliata. Ossia, è una forma internalizzata che progetta una gerarchia di valores assumidos como naturais. Embora il termo razza non sempre tenha esistito, a lungo da storia umana, il racismo è di fatto praticato come una estruttura concettuale sotto altri nomes di tempo in tempo so uh, povo, lignagem, gruppo etnico, nassau, eccetera, sempre intendido come essências archetipas e puras ligadas a una tradição, in relação ao passado, e a un destino comum, in relação ao futuro. O termo raça... Come a circolare in Europa già per volta del 1200, tornò a essere stabilito nel 1500. 1500. Ma veja fica claro, e se uso tornò a essere cada vez più specifico, come il passare del tempo, è stato usato di forma tecnica e un'alasà umanitaria a partire dos estudos dos naturalistas do secolo XVIII come Carlo Follinet, Georges Louis Leclerc de Buffon, Johann Blumenbach, eccetera, ante stesso di essere empregati Kant, Voltaire, Hume, e in un senso più filosofico e politico, nel no secolo XIX, per idealistas esplicitamente Fichte, positivistas, Nordau Lombroso. E espiritualistas reacionários como Gobineau e Wagner. Neste segundo sentido, o racismo toma forma de uma ideologia, no sentido de uma justificação declarada, ou seja, uma racionalização de posições de privilégio contra os princípios da igualdade universal. Por exemplo,. Embora para, o embora para o cristianismo todos sejamos filhos de Deus, existem razões, por exemplo, por decreto divino, pelas quais os europeus podem subjugar os amerindos e escravizarlos. Assim, a luz de um princípio universalista, saudadas dadas razões a posteriori para justificar a discriminação racial. A justificação do racismo, como um conjunto de explicações e racionalizações de posições discriminatórias, e o que chamamos de ideologia racista. É um típico fenômeno moderno que assume sua forma sistemática no século vinci. Aqui faço minhas próprias análises sobre a ideologia. La scuola di Frankfurt, in particolare o pensamento di Horkheimer e Marcuse. Assi, il razzismo antilittera, il razzismo implícitos, come Weltanschauung, o il razzismo declarato, come ideologia, ma sta bene razzismo post-littera, ossia, aqueles razzismi che, espurgando il termo assa. de sua linguagem, ainda sim recorre a ideologia racista, à sua prática discriminatória. Este é o caso dos recentes movimentos soberanista, e sovranistas. São movimentos racistas que vieram depois do, da Shoah, um evento histórico de imenso significado histórico, che provocò una profonda mudanza na cultura e no sentimento comum contemporaneo levando a un sentimento compartilhado di culpa e vergogna entre os contemporâneos, che non solo ha fatto a constituzione do diritto europeo no senso giuridico, ma também impedì che os movimenti racistas se proclamassem como tal e se constituissem. Um, em organizações reconhecidas pelo estado de direito por muito tempo, por muito tempo <laughs> Mas o direito internacional o politicamente correto e os tabus linguísticos certamente não tinha sido suficientes nem para derrotar, nem para de deter a ideologia racista. e hoje assistimos cada vez mais, ao reaparecimento de episódios racistas, ao retorno de movimentos xenófobos e ao racismo explícito e ostensivo, certamente devido não apenas a um pobre exercício de ração e de memórias, mas, de modo mais geral, a um declínio da cultura e das práticas democráticas e a novas formas de racionalização do poder. Mas voltemos por um momento ao conceito de raça. É uma categoria produzida por uma classificação que afirma ser válida como essência natural, ou seja como uma categoria a histórica não histórica. É uma construção ideológica criada a partir da abstração de certas características físicas, psíquicas, sociais e morais, atribuídas de forma unívoca a uma essência arquetípica. A categoria da raça pertence à ideia paradigmática de uma suposta origem comum, ou seja, a existência de um princípio generativo e de hereditariedade garantido o tipo de raça a se perpetuar no tempo. A herança garante a permanência do tipo, do arquétipo através do tempo. Aqui eu não tenho tempo para desenvolver analiticamente meu discurso sobre todas as estruturas lógicas dentro do racismo. Estou escrevendo um livro sobre isso no momento. Entretanto, para se poder falar de racismo, a ideia da existência de diferentes raças humanas, ou o postulado de uma diferença essencial ineliminável não é suficiente. E é ainda mais necessário que esta diferença tenha sempre uma natureza hierárquica, ou seja, que seja determinada como condição necessária para justificar a discriminação. Como relação a pertencer ou não a uma raça, a ideologia racista estabelece a hierarquia dos valores éticos, posições sociais e a distribuição do poder em uma sociedade. Além disso, o racismo reforça a ordem hierárquica através de métodos coercitivos e persuasivos, tanto direitos quanto indireitos. No primeiro caso, através da violência física e psicológica, exercitada através de abuso físico, prisão, tortura, subjugação, exclusão e eliminação. No segundo caso, em direito, através da subjugação psicológica ou na forma de leis injustas que institucionalizam a discriminação, tornando o Estado de Direito... E os direttos inalienabileis da vita e da dignità di do individuo, effettivamente nullos o sem effetto. A ideologia razzista è, portanto, costituita e codificata di una forma storica e culturale. No intanto, e é minha opinião que, na origem de qualquer codificação histórica da ideologia racista, estão tanto elementos psicológicos quanto instintivos, que são sempre, isso é importante, um produto da história, ou seja, um produto evolutivo. Vou tentar justificar brevemente a posição declarada. No primeiro caso, quando afirmo que o racismo tem uma matriz Psicológica, pretendo afirmar que o terreno em que ele germina, mas não o considera, é a xenofobia, ou seja, o medo atávico do outro, no sentido mais amplo do termo, com base no qual o racismo tem sido historicamente realizado de uma forma específica. Neste sentido, o racismo e o sexismo são semelhantes, enraizam -se no mesmo sol, terreno, apenas que no primeiro caso é o ou outro e é assim como a base em características presumidas de pertança genética ou cultural. No segundo caso, com base no gênero sexual assumido, mas não admitindo a simplificação arquétipa mulher mascolino mascolino. In secondo caso, porém, quando affirmo che il racismo ha una matrice istintiva, pretendo affermare che il no homem o l'istinto di aggressore foi storicamente fissato no habito, per dirlo con un um habito. Nas tradizioni e nas costumes, nas praticas sociais, nuovamente. realizando-se de forma específica no lugar na cultura em que um tipo de sociedade foi formada. Assim, o oasismo tem uma origem dupla, psicológica e extintiva, que não escapa às leis da história da evolução. É precisamente sua forma histórica que o torna um fenômeno específico, ou seja, configura-o como um fenômeno ideológico implícito no sentido da visão do mundo, ou declarado como uma reação e afirmação das exigências universalistas de modernidade, através da racionalização dos privilégios que entra em conflito com os princípios de igualdade e equidade democrática entre indivíduos e justiça social neste sentido a ideologia racista é fundamentada para estruturas conceituais ligadas a contextos e lugares sociais e ela declina de acordo com as sociedades em que é colocada em praticada, respondendo ci tempos sem tempos a microfísica do poder constituído e as ações de sua existência e existência Sua especifica, especifica, especifica di, ah, su, la Sua specificità, perdon. Questo ci è determinata per la specificità di contesto contesto cui attua. Dito isto, a xenofobia e os istintos aggressivos, non considerano o asismo come fenomeno culturale, storico e ideologico. Eles sabem, no entanto, seu alimento. Com base nestas premissas, não será surpresa que o racismo exista não apenas com base no sangue, no origem ou na cor de pele, como elementos quintessenciais da raça, mas que também se tenha desenvolvido entre as chamadas populações negras, Generalmente em direção a minorias sociais economicamente mais fracas. Nem será surpresa que a discriminação racial ocorra dentro de grupos sociais que observam a mesma fé religiosa, que possa ser praticada por populações que sofreram discriminação racial. Alguns poderiam objectar que defender a existência de raízes naturais. psicologiche o istintive do razzismo, seria di alcuna forma contraddizersi, -se, ou seja, un um principio princípio naturalista e essenziale. Ma a questa objezione, que, che na verdade está è equivocata perché è generata por mal responder possiamo rispondere che a vita da psique e axao do instinto, humanos, non è stata fora da historia. Non agisce di accordo con schemi o strutture supra historicas Pelo contrario, sono ben stabilite no un uomo. nel tempo, esponde a base organica e biologica, sono fattori che perdurano nel tempo e determinano l'asassoio as dell'uomo. E non e non scopo cercare di quanto più tempo questo va a e come. O se involver una patafisica, ma analizzare o comportamento umano come un um metodo scientifico, a luce questi fattori inescapabili, sempre tender esclusi -se a priori. Outra possibile obiezione è che afferma Saudia origine psicologica e istintiva del razzismo, o tornaci fatto un um fenomeno inalienabile, e portanto inemendabile, inevitabile. Ligato alla natura do homem. A questo obiezione rispondo facendo eco das palavras com asquais o juiz Giovanni Falcone espondeo a un intervistatore che affermò che la mafia nunca desepare seria, perché è inerente alla natura do Homer. O magistrato Falcone risponde lucidamente che, cita a mafia. Não é de modo algum invencível, é um fato humano, e como todos os fatos humanos, tem um começo e também terá um fim. Fim citação. Como fenômeno histórico de fato, o racismo pode ser desconstruído através do exercício da razão crítica, ou seja, através do trabalho de desmitificação de suas suposições, desativando os dispositivos conceituais que o sustentam e legitimam, sabendo muito bem que esta é uma obra crítica que nunca poderá ser abandonada, pois o racismo é continuamente alimentado pelo medo do outro, pela agressão instintiva, pelo desejo de dominação próprios de nossa espécie e do mundo da natureza. Agora, aqui, a título de resumo, intervemos um outro paradigma de ideologia racista. Ela assume o conceito de raça como um princípio de exclusão de identidade, ou seja, incompatível com outras identidades. Pois não se prejudicaria a própria vida, mas também poria em perigo a pureza do tipo. Come può essere visto? A quest'aula è legata a dois conceitos identità e purezza. Con riferimento al primo, tendo che semplificare un um raciocinio più articolato e complesso, sarà necessario enfatizzare che l'idea dei de identità naturali o essencias costituite nella natura above o por decreto divino, Uma verdadeira mitologia. As identidades, quaisquer que sejam, são sempre constituídas histórica e relacionamente, sejam elas individuais ou coletivas, como civilização, classe social, gênero, profissão, família, sociedade, fé, equipe de futebol, etc. Ou seja, as identidades são constituídas e construídas historicamente, e em virtude das relações que elas assumem em relação ao contexto. Isto também é verdade de um ponto de vista biológico. A intenção que não é negar a existência de diferenças físicas entre os indivíduos. Cordos, olhos, altura, característica física, beleza. Mas negar que tais diferenças são classes definidoras de indivíduos, o que, a abstração de certas características físicas, pode ser extraída até uma raça, o que são características inerentes a um tipo metafísico. Também não se pode, não se pode aceitar a, a platitude de que, do ponto de vista biológico, todos os homens são diferentes. É certamente verdade que existem diferenças físicas entre os homens, mas a natureza não é binária. Ela atua em vários níveis e por graus. Giustamente perché a differenza, se entra individuo, se individuo, sono mitizzate, mesmo non livello genetico, assim come sistema componente biologico comune. E sto pensando: un'anatomia umana, non funzionamento dos organi, no principio evolutivo das, das specie animais, eccetera. Caso contrario, esiste il problema di ipostatizzare a parte para todo. Corre-se o risco que de facto já ocorreu na história humana de classificar indivíduos em homens e subhumanos, untermensensens. Ou seja, é inegável que entre os homens, do ponto de vista biológico, não existem apenas diferenças, mas também numerosas afinidades e semelhanças, como mostram estudos genéticos que traçam diferenças fenotípicas de volta a variáveis genotípicas muito matizadas. Eu vou beber. Peço desculpa. E, em qualquer caso, nenhuma diferença física e prescritiva, prescritiva de qualidades morais, segundo a ideia de um paralelismo físico-psíquico, como se acreditava na fisionomia, na frenologia ou cronologia do século XIX, que julgava o conteúdo, inteligência e personalidade, desde o recipiente, as características faciais, o tamanho ou, ou forma de cabeça, o contenuto pelo contenedor. Também não se pode assumir que a qualidades, que são, por assim dizer, morais, come alcuni se che fosse solo prerogativa di certe razze o classi di uomini superiori, perché um questo si baseia nell'arbitrarietà, unica giustificativa per l'esercizio di un potere stabilito che cerca legittimità ideologica per agire senza essere perturbato. A qui interviene l'ultimo paradigma dentro l'ideologia hasista. A pureza. Para que a diferença taxonômica entre os tipos seja ineliminável, o racismo precisa afirmar a existência da pureza raçal. Desta forma, todos a, as atos são reduzidos à lógica binária do out-out. Ou um é branco, ou um é preto. Ou um é ariano, ou um é judeu ou um é puro ou é impuro. A pureza de tipo, pureza de sangue, pureza da, da raça, pureza de origem, é necessária para que, para que a ideologia racista traduza a social nos termos do conflito, para simplificá-la de forma esquemática e oposta. Neste ponto, esclarecidas as premissas, posso finalmente discutir as duas formas de racismo que interessam ao nosso seminário. Em relação ao conceito de pureza e a raça pura, podemos identificar dois tipos de racismo, o evolutivo e o degenerativo. Por Primeiro, entendemos aquela forma específica de racismo que prescreve a seleção da raça, Come o modello di razza pura, come punto di chegata. Questo è il caso doxismo pseudobiologico, o sopra supero mistico, per il quale, o homem superior, soscegherà quando, o meglio ci v'arfaleghito, come o advento del superomo biologicamente e spiritualmente migliore o schema proposto per il darwinismo sosao di Herbert Spencer e a falsificações nazistas da filosofia nicciana. Questo è differente dal hasismo degenerativo, per qua il tipo puro di Hassa è incontrato non a giusante in no processo storico, ma a montante. A Hassa pura pertence a un um passato mitico. caiu, foi corrompida, foi contaminada. E a raça dos hiperboreanos, dos arianos, dos escolhi, do escolhidos, ou a quem o isolamento falhou, causando contaminação com as raças inferiores. Neste sentido, a declinação degeneracionista do racismo tem uma matriz reacionária, Pois quer restaurar os antigos esplendores da raça pura. Geralmente, é um racismo pessimista, como o do autodenominado Conte Joseph Arthur de Gobineau, para que o processo de degeneração é irreversível. Em relação ao princípio da degeneração, Uno um dos primeiros exemplos culturalmente significativos è certamente o mito platonico, che esplora o tema dal punto di vista della temporalità. Hume, o politico, Platão, descrive os dois grandi ciclos das civilizações: o tempo di Cronos e o tempo di Zeus, recorrendo, entre outras cose, all'idea ideia di una era dourata, chica e beva, avventurata, che seriam intanto no seguita per una idage inferior, a Ciseus e da Somens, di accordo con assim, un degenerazionista. Assim, si stabilisce un modello ideal che trasse consigo a struttura di un inizio del tempo e un lugar di origine, do quão. Através de algum pecado ou queda, os homens são expulsos, seja o mundo perdido de Cronos ou o Eden do Paradiso Cristal, o hebraico, o judaico. As locais de origem estão acima associados à pureza virginal, que é sempre seguida pela degeneração pecaminosa. Ada de General è una struttura ideologica che ti grande fortuna nel suo pensiero. Deste antiquità a te era contemporanea. Pensa se, per esempio, no Emilio di Rousseau, puro per natura e corrompido per la società, no antico se primitivos che leopardi distinguirono dos barbaros, corrompidos per la civilizzazione o no tema da crisi da Sivila no sentido organistico presentato em De Untergang des Abellandes, a una morfologia der Weltergeschichte, do Oswald Spengler. In questo a epoca urania, dos gigantes, è sempre miglior che a epoca olimpica, dos semideus e dos omes. Entretanto, la degenerazione si desenvolve di de accordo con differenti dinamicas temporais. Esistono os modelos do tempo ciclico greco, platonico, estoico, tudo, toda a tutto, che svase a tutta prospettiva escatologica e palingenetica del significato, do sentir. Por altro lato, o modello de tempo linear, da concepção cristã, prevè a creazio abnilo. De un paradiso originau e a queida, devido ao peccato originau, do quão derivaria a vita do homem, na terra, come un val de lagrimas, e che seria necessariamente seguito per un principio palinetico. A nuova allianza, a vinda di Cristo, e conclusa o fin cito tempos, come per esempio descritto, nella Sagrada scrittura suona. Civitas Dei, de Santo Agostino. Nestes dois modelos, o cíclico e o linear, existe a ideia di de una degeneração gradual, provocata por etapas lentas e, as in imperceptiveis, e, nel no miglior dos per pelo rinascimento e salvação milagrosas. Por otro lado, un modello di de, eh, degenerazione cronica è differente. Esse processo di de degenerazione, devido a un bloccheggio, no estágio evolutivo dell'individuo e da società. O che eh, Cesare Lombroso, chiamerebbe che Maria di atavismo, tanto a totem tabù di Sigmund Freud, con sua riflessione sopra. Certa concordanza, sempre selvagem e neuroticos, del 1912-13, come un mondo magico di Ernesto De Martino, cuja dissoluzione ser è determinata pelo risorgimento di un passato magico, mitico, che nunca se ne svanesse, di un apparato religioso critico, attraverso do quale a società si difende do flusso indefinito do tempo. sem, no entanto, atingir o etos del trapassamento, seja, o etos necessário da passagem, que De Martino espera que seja a solução final. Em ambos os casos, estamos testemunhando manifestações patológicas que não são provocados por um processo de regressão, mas pelo impasse do indivíduo ou da sociedade, In un determinato stagio del movimento evolutivo, o per la di un matavismo non presenti, per lo surgimento di un substrato che semplicemente affondò, ma sfluì come un classico flusso incosciente a basso da superficie, da coscienza e da evidenza. E chi eh, o non Kant, ma nel Kant, fala di degenerassao in sua è scritta precritica de 1777, As differentias razas giumanidaci, fonder Verschiedenen Rassen der Menschen. Nesto è scritto appeso, appeso do, studio, do studios scientificos della sua epoca, Linneo e Buffon e os preconceitos evolutivos relacionados pesam sopra avvisato a filosofo di Königsberg. Di fatto, non fu a te a virada critica che Kant fu capace di libertar desses tartes e se emancipar precisamente in em virtù de scoperta da critique di Rainer Vernunft. a te a as alturas universalistas di sua filosofia come a critica da praktischen Vernunft e da su Ewigen Frieden. Entretanto, a indana Palestra del 1775, posteriormente pubblicata nel periodico Der Filosof für die Welt, subito titolo As Uber die verschiedenen Rassen der Menschen, evidente a continua variassau di criterios che Kant. Adotta para afirmar a diferença entre as legadas raças humanas, uma falta de método, canto, uma falta de método, que encanta e surpreende, e da qual deriva contradições flagrantes, verdadeiramente inexplicáveis, ou mais simplesmente evidência de um preconceito profundamente enraizado. Ma vamos proseguire, Morde. Al contrario di Hume e Voltaire, chi partira ma giù una posizione teorica poligenetica, differentes deriveria, eh, de differente umano Kant, a differenza di Voltaire e Hume, è un difensore della teoria monogenetica. Nos todos descendemos di unico gruppo umano. E in e una so, cido, eh, citasso, Todos os humanos na vasta terra pertencem a un mesmo genere natural, naturgatum. Por altro lato, Kant distingue entra e specie as, e assa e articola una classificazione nella quale es, quau specie, in alemão art arten plural, sono distinguitas em derivasoes e male manno ab artungen ab artungen che accontese ma quando suas differenza sois sao ereditarias se os caracters ereditarius permanensem di accordo con suo origine eles da origine atrasmissoe nak artungen chi consegue artungen se por altro laudu Eles se desviam da tensão original, a tal ponto que não podem pode mais reconstruí la eles são chamados de degenerações. No alemão, aus Artungen. Portanto, uma saída, um desvio patológico das espécies de origem. Aqui está presente a ideia germinal de uma raça original e essencial da qual é possível ser desviar. felizmente kant irá refutar esta posição com seus escritos morais posteriores. mas já é muito indicativo do seu próprio período a presença desta ideia de desvio e de degeneração. neste ponto os estudos atuais sobre a antropologia kantiana e sto facendo contribuzioni importanti, particolarmente per studius brasiliano, e sto pensando a un no gruppo di pesca di Fortaleza, per esempio. Il leitmotiv da degenerazione è parte da vertente domito da decadenza, che vede Nietzsche, suo maggiore interprete analista, e specialmente a luce della sua analisi d'onilismo. Do ma a chi sarebbe meglio uvir un grande studioso di Nietzsche come Osvaldo Jacoi? Questo è es un desenvolvimento da de polarità cultur-civilizzazione, che parte do classico filologo Friedrich August Wolf, un difensore do contraste entre a civilizzazione polisian, ossia a incivilizzazione, o tornorse se civilizzassau, dos povos d'antico da oriente, egípicos, hebreus, persas, e a cultura grega e romana. O passo seguente havia sido dato Fichte, che que traduceva questa opposizione in termos di un um conflitto entre o povo alemão, herdeiros da cultura grega, e o povo francese, herdeiros, uma vez, di uma civilizzazione decadente. Dentro questa struttura, il tema della decadenza della civilizzazione occidentale è desenvolvido. In termini dos millenarismi, il finale del secolo XIX coincide con il final della razza latina. Questo tema também può essere incontrato in gran parte nella cultura francese, come esempio dos passionale del do simbolista Josephine Peladin, cujo lema era. Ueli era e come scritto di Ernest Renan, também lì e studiados por Nietzsche. Ma o mais famoso, e talvez também, tal tal o mais influente di tutti gli scrittori questo periodo, è certamente o lavoro di un intellettuale húngaro, di lingua alemã, positivista e sionista, Max Nordau, con. A Obra in Tartung, 1892, ossia De Il O libro discute, in una perspectiva pessimista e con sotacco wagnerianos, con timbros wagnerianos, la chiamata Völker-Demmerung, ossia O Crepusculo dos povus, provocato pelo desvio das da sassas mistas d'Europa nas diversas impressori sculturare lo secolo XIX con Nordau fu conclusa a parabola da critica o concetto di progresso da civilizzazione al qual Gotthland Efraim Lessing con Erziehung des Menschengeschlechs o Jean-Jacques Rousseau con Du Contrat Social o Oswald Spengler con der Untergang des Abeslandes, ou Der Geist als Widersacher der de Ludwig Klages, ou Das Unbehagen in der Kultur, de Freud, também podem ser contados de várias maneiras. Aqui não tem tempo para se deter em uma análise detalhada dos textos indicados, mas talvez seja possível apontar que o conceito de degeneração Só è possibile dove esiste il concetto di Hassa pura, la purità, da quale deriva la degenerazione. È sempre una degenerazione di un archetipo puro, di un modello. Non è coincidenza che Nordau tenga stato fortemente ispirato pelas visioni antisemitas di Richard Wagner. O compositore alemão che aveva promosso un rinascimento milagroso. Do spirito, do mito, do Deutsche do povo alemão. Attraverso la musica, un'arte metafisica per eccellenza, come insegnata da música, arte por como por Schopenhauer, capace di interagire come essenza metafisica del mondo, e li propone, pertanto, a sintesi da parola poetica e da musica, Wort, ton drama, la prospettiva di un'opera totale teorizzata por Wagner come sintesi di musica e poesia. Da quao, arte grega e o esempio storico mais brillante come sintesi di apollonia e Apollo. Precisamente ci accorto come as categoria filologico filosofica proposta por Nietzsche e un nascimento da tragedia del 1700-1872. E scrive Wagner citassau Cada povo e una nova manifestazione do mesmo desenvolvimento da vita, come un um todo, finalmente, essenziato come un um doloroso affastamento da origine, da fonte da vita. E vivido, come necessario, certamente, ma na speranza di un um ritorno, non naturalmente, ao inizio dos tempos, ma daquela vita inicial. Para, qual, para que ele tome sobre si a história, e ilha de um novo começo. Fim citação. Mesmo a identificação do Cristo com Wotan, e é funcional para uma nova genealogia divina dos alemães, de modo que Wagner, não só expulsa origem judaica de, de Deus, de, de, de Cristo, mas também faz dele. O progenitor dos nibelungen, e portanto dall'ignagem germanica alemà, che di accordo con le e sentanto in prevalentes na linguistica alemà, pararia primero na Grecia e mai tardi se desenvolverà in solo germanico. A tarefa dos alemàe, para Wagner, è eradicare do mundo avisau giudaica. Ados assassino de Cristo, sedo divino, e infine tra sergi volta o mito alemão e o spirito germanico. Daia lutta gi votan Cristo Zeus contro a cultura mercantilista materialista, e ovviamente comunista e semita. suo tempo. Para Wagner ci fatto a degeneração provocada pela civilizzazione è un um sintoma da disintegrazione da cultura alemã. Do Wagner e ma di disse, a disseminassao do termo verjudung, chudaisazion. Un termo trasido ci volta eh, moda per lo antisemita Wilhelm Marr alcuni anni antes. Alenda eh, de creativa arte non sentito sul so schopenhaueriano, ed entora, perché liberta omen da materia e da scravidà o da vantaggi di vivere. Viver. E por isso, non una solo una funzione filosofico-metafisica, ma também una funzione politica e sociale. Vale menzionare, chi, eh, vale menzionare che nel 1874 Wagner fondò un circolo in Bayreuth come obiettivo di divulgare le idee e rassiste eh, di de Gobineau, che lui conserva in, in Turin e con cui si è tornato amico. De Gobineau è il fondatore del razzismo moderno e un sencito spiritualista e tradizionalista. Conservatore. Seu e sede di legalità della razza umana, Ensaio sopra di secondari della razza umana, fu scritto dopo il golpe di stato di Napoleão, o terzo. È un um libro dominato por una visione pessimista della degenerazione, irreversibile da sociedade, devido a contaminazione tra le raças. Gostaria di concludere questa intervessata esaltando che un modello di de razzismo degenerativo, che si basa in concetto di corruzione da essenza pura, da Hassa originale, localizzata in una mitica era doureana, è distinto dal modello di razzismo evolutivo, che, al inverso di ciò, vede Hassa come un obiettivo finale, localizzato nel no futuro a sé perseguita attraverso la da selezione delle specie. Noi intanto, estas dua e formas del razzismo, mutaveses se fundi fundiram una cum outra, non sen contraddizioni obvias. Un esempio di pseudosciismo magico di Giulio Evola, che immagina l'esistenza di una razza arcaica decadente, chi, no intanto, pode ser reconstruída através do esoterismo mágico, ou seja, evocando as forças sobrenaturais e superracionais, diríamos mais honestamente irracionais, que precedem a reconstrução da raça superior dos hiperboreanos, dos hiperboreos. Uma consideração final também possa ser Accrescentata, eh, o razzismo è basato in una forma di essenzialismo fissista. Secondo qu'ao, una essenza archetipa superior, interna a specie umana, ossia a razza superior, può essere identificata chi para ser tale eh, tal deve ser pura e istorica. Os principios di generazione e voluzione si incasciano in logica essenzialista, para relazionarsi relacionar, a discriminazione attribuendogli un ordem gerarchico ontologico di carattere morale. In questo senso, a evoluzione rappresentano, intanto, tanto, quel principio storico che corroi a perfezionare platonica dos archetipos, ma che è impossibile escludere do sistema già che la natura umana è imbottita nella storia e la storia è la medicina più potente contro tutte le forme di essenzialismo. Per concludere, questo ensayo è parte di alcune ricerche che sto conducendo sul razzismo come fenomeno culturale e ideologico. L'obiettivo è la descrizione e l'ordinamento delle strutture concettuali che costituiscono l'ideologia rassista, con l'ambizione che questo possa essere utile per identificare il fenomeno del razzismo stesso, dove si disfarsa la sua natura eh, se altri nomi e affinché combatterlo con pensamento critico e filosofia. L'obiettivo è insegnare a gerações più giovani, e studenti, os un mal che sempre affligge la perché tem una natura desonesta e mutabile, perché se enraisa nella xenofobia e nos nostri istinti aggressivi, perché gioca nas maus do poder autoritario e surge costantemente nella storia umana. Com força, energia viral renovadas. Nesta perspectiva, apenas uma resposta é possível contra o racismo, ou seja, a cultura. Muito obrigado. obrigado. Agradecido, Fábio. Arranquei meu fone. Muito obrigado, Fábio. Eu gostaria de. É se você não se importar, falo de abrir para questões dos nossos colegas e, e dos nossos estudantes, poderia ser? É, me conta uma coisa, é, apenas para nós estabelecermos um, um teto, né? Até que até que horas nós podemos ficar assim com tranquilidade, que não seja oneroso para você, que não seja Devido ao fato de você estar cinco horas adiante, a gente tem que considerar isso. Né? É, tudo bem nós darmos continuidade, é, assim por, sim, sim. por algum tempo? Sim. Então, gostaria de abrir né, para os seus comentários e questões para nosso Fábio. Eu posso ficar com você um pouco mais, é claro. Sim. Eu gostaria de... Isso, é entendo, é um resumo de uma pesquisa mais grande que eu vou desenvolver no tempo e sim. que me, me empenha muito. Sim, sim. Tem muitas linhas de trabalho né que se abrem a partir disso. É, Exatamente. Isso e ele por outro lado ele nos traz um, uma grande riqueza né, de, de, de informações para as nossas próprias pesquisas né no Francisco Oswaldo eu considero que <laughs> é, há um, uma síntese né de, de problemas possíveis de possíveis desdobramentos inclusive para nós no decorrer do tempo colaborarmos né. No, no desenvolvimento dessas pesquisas com muito prazer e Felizmente! <laughs> todo o nosso interesse é voltado para exatamente para os mesmos objetivos que você nomeou aqui ao final e agradeço muito vocês gostariam de, de fazer então alguma intervenção é... Eduardo é... Eduardo você tá me é, bom, eu em primeiro lugar é, gostaria de dizer que dada a, a riqueza é, do texto apresentado pelo Fábio que você destacou e justamente em função dos pontos que você assinalou, eu teria uma quantidade enorme de questões a discutir com o Fábio que talvez nos levasse aqui ao longo de um semestre de discussão. e é, eu não gostaria de maneira nenhuma, de fazer um uso do tempo que retirasse a possibilidade dos outros colegas de perguntarem. Então, eu gostaria de fazer apenas um registro inicial, e depois eu eh, abro mão da, da, desse meu ímpeto de fazer as perguntas e vou reservá-las para o final, se sobrar tempo, porque realmente eu tenho muita coisa a perguntar para o Fábio. E a minha intervenção inicial é uma homenagem, Fábio, e um agradecimento ao compromisso, ao compromisso ético e político registrado no seu trabalho, de um intelectual que expressa a lucidez de uma consciência filosófica, crítica e honesta, indispensável em todos os momentos da história e em particular nos nossos dias o seu texto é realmente um testemunho de uma de um exercício probo de filosofia muito obrigado obrigado a você Osvaldo, você é um mestre para mim é um grande é, um, é uma grande honra de ouvir é, tais palavras muito obrigado muito como eu disse é... Depois que meus colegas se. Porque, na verdade, Francisco, Eduardo e eu, nós temos, assim, uma espécie de é, privilégio aqui, né? No sentido de que somos nós é que controlamos a marcha das discussões. Então, se eu for dar vazão aqui, eu gostaria de discutir com você, meu amigo. A gente vai ficar conversando aqui pelo menos até 2024. <laughs> E, e quem sabe né não seja um bom caminho não necessariamente obviamente né contínuo assim né ficamos aqui é o ótimo. tempo inteiro mas que a gente possa voltar ao, ao tema né, e enfim é, pensarmos em alguma forma né de inclusive de colaborarmos de alguma alguma maneira com o desenvolvimento da pesquisa do Fábio, né no sentido da, do debate no sentido de possibilitar né, esses, esses caminhos futuros né? é, seria obviamente muito importante para nós né? e, e eventualmente a gente possa colaborar também é, dar um, de alguma maneira uma colaboração Francisco você tem alguma alguma questão inicial Pois não é, Fábio bom estão tá me ouvindo me ouve bem agora? agora sim. Bom, então, eu, eu, eu repito o prazer de estar te conhecendo pela primeira vez e, e me, me, me declaro bastante animado, entusiasmado com, com o que você nos apresentou, como disse o Oswaldo, pela identidade com o nosso trabalho, que é absurda, assim... É... Parece que você esteve com a gente todo esse tempo aqui discutindo essas questões, esses autores. E foi. Espero que a gente continue se encontrando e trocando materiais, porque temos muita coisa a dizer um para os outros aí, né? Eu só queria fazer um comentário, assim, para pôr em discussão, né, o que você falou. Você falou de um momento de que o politicamente correto segurou um pouco do racismo, é né? um pouco da, do eugenismo do... eu estou eu vendo assim cada vez mais que isso parece um fenômeno mundial que o, o racismo e o eugenismo está ganhando espaço. É, esses dias até eu me declarei é, feliz por, por, por poder perceber melhor o mundo que nós estamos vivendo que antes estava camuflado. Hoje, no Brasil, você vê as pessoas se declarando publicamente. Esses dias nós tivemos uma imagem na televisão divulgada de uma pessoa que praticou um crime de racismo e, quando foi interpelada, ela, ela criou um tipo de uma música onde ela, o, ver, o verso, o refrão era Eu Sou o Racista. E ela dizia isso diante da câmera, assim para o, o, o principal jornal nosso o Brasil inteiro. Ela se orgulhava de dizer que era racista. Dizia isso cantando. Né? É, então, e me, aí você mencionou uma coisa que é muito importante, que é a questão da naturalização do racismo. Eu acho que ele é, são elementos que vão dando para as pessoas a condição de assumir aquilo que elas é são como argumento né? a naturalização ela vai, ela vai aparecendo vamos dizer em um pouco em cada setor né? eu eu tive fiz doc na França estudando evolucionismo e tal e eugenismo e um argumento o argumento mais engraçado que eu encontrei sobre isso foi lá um geneticista dizendo assim que se você tem um cachorro que cria quatro ou cinco cachorrinhos e você não vai criar todos eles porque você mora no apartamento e só pode ter um aí ele diz você vai doar três com qual você fica com o mais bonito o mais saudável aquele que está em melhores condições e dois os, os fraquinhos Quer dizer, é uma tentativa de identificar ali um comportamento espontâneo nas pessoas né? como se como se num, não, não, não tem uma responsabilidade por isso, é uma, é uma conduta que aparece naturalmente nos homens. Né? Então, eu acho que esse é um ponto, de todos que você destacou, eu acho que é um ponto importante a ser, a ser destacado hoje em dia e combatido. Né? Dizer, não precisa ver o que estamos chamando de natureza aí, o que é essa, esse comportamento natural, instintivo, coisas assim, né? E aí, eu queria, só para finalizar, é, pôr um pouco mais de, de, de lenha nessa fogueira. Eu acho que tem um tipo de naturalização, que aí é diferente, não é uma naturalização ideológica, serviço de dominação, mas é um tipo de naturalização que a gente encontra num conceito que a gente trabalha muito aqui, por termos, estudarmos psicanálise. Que é o conceito de narcisismo das pequenas diferenças. Né? Que veja, essa ideia de criar é, regiões, de criar espécies, classes, de segmentar, né? vamos dizer que na teoria do conhecimento, a maneira como você segmenta o, o mundo, né? ela, ela foi bem tratada também. Né? Você, nós sabemos, Locke diz como isso se forma. Isso se forma por por um interesse econômico, né? O Berkeley diz: bom, a, a, as ideias gerais se formam por um erro de linguagem. Então tem formas mais interessantes de, de dizer isso, mas essa do Freud, do narcisismo das pequenas diferenças, ele é muito interessante porque ela agrava a condição humana. Nós sabemos que o Freud, sem falar exatamente de uma natureza humana, ele fala em algo subsistente entre nós. Né? Então, veja, quando as pessoas se organizam em um grupo e, e nós podemos dizer que elas se identificam, para Freud, na verdade, elas não se identificam no sentido de se sentirem confortáveis ali, elas se identificam no sentido de odiarem o mesmo objeto. O que, de certa forma, indica o Freud não diz isso, mas o conceito indica que todos os homens se odeiam mesmos que estão provisoriamente organizados em grupo para constituir um tipo de identidade, mas a identidade é negativa, não é uma identidade positiva, porque em seguida eles podem passar a se odiar internamente também, que é como acontece entre os países, entre países vizinhos, entre estados, entre cidades. Né? Então isso, me parece que esse conceito ele não foi devidamente amadurecido por Freud, ele é esparso, ele precisa ser compreendido ao longo da obra, mas ele indica uma, entre aspas, natureza que é pior do que a gente imaginava. Porque o racista, da maneira como a gente entende ideologicamente, ele ainda tem um tipo de identidade, ele constitui grupo. Agora, e se sente confortável, em tese, dentro desse grupo. Agora, o narcisismo diz pior, diz que os homens não são confortáveis em, em, em convivência alguma. Eles apenas se toleram para poder escoar a sua agressividade, aquilo que é subsistente. Então, você não acha que isso torna a, a reflexão toda mais pessimista do que a gente... Porque eu senti no começo que você tem uma boa intenção, você quer resolver o problema. Do racismo, criar tolerâncias e tal. E, e o que eu te confronto é isso: será que esse desafio não é inglório? Assim? Será que a gente não está fadado a perder essa luta? E, Fábio, só para complementar, a gente tem que evocar o Schopenhauer, né, da, dos Paralipômenos, nesse caso, né citado, inclusive, pelo, pelo Freud na Psicologia de Massas e Análise do Eu, Só como. Um pequeno complemento. E muito obrigado, viu, Fábio, pela, pela exposição. Obrigado a você. Eu, eu vou tentar de responder é, ponto por ponto. <laughs> Primeiro, eu gostaria de dizer que a vergonha do racismo está acabando. Acho Shoah já se foi há muito tempo. Estamos perdendo nossa memória, nossa memória crítica. in eh, na verdaggi naugosto do termos naturalizzazione perché già ha storia na naturessa con questo nomi con questo termo permettimos un um malintendido eh, e o tornamos legittimos eh, pref prefiero eh, prefero preferisco prefiro o essenzialismo Ossia, l'idea di poter ridurre a storia a entidaggi fuori dal tempo. In realtà, il problema dell'essenzialismo è precisamente la tentativa di tornare immutabili certi tipi, a storici, contro a storia. E anche in Freud c'è un um pericolo di naturalizzazione idea di una natura psichica umana, per esempio la teoria G. Heckel, a teoria evoluzionista G. Heckel, passa per la psicanalisi. Embora Freud eh, ci avesse previsto sos pericolo da civilizzazione, ossia o pericolo da storia come impulso evolutivo. No compresso no complesso di tipo, nel disagio della civilizzazione, eh, eh, non è so, so un pessimismo attivo, ossia un pessimismo anti-quetista. Il quantismo può essere ottimistico e pessimistico. Il quantismo è la a ciò che il fatto eh, determina. Eh, eu sou per uma posição de, de um pessimismo crítico um pessimismo ativo eu vou como o partido de antonio gramsci antonio gramsci falava de um pessimismo da da inteligência de um otimismo da vontade que é incompatível com schopenhauer <laughs> mas é, a intenção é muito boa Ho trovato questo risultato. ok aqui fala uh, também Google <laughs> eu espero de ter explicado a minha posição eu sou na, na direção de um pessimismo ativo que significa um, nenhuma cenaação do fato a possibilidade de poder eh, mudar a realidade é um pouco titânico, no sentido que eu, eu conheço a limitação da natureza humana. É, mas, é, não obstante tudo. Perfeito. É, obrigado, Fábio. É, alguém gostaria de fazer uma. Uma questão, uma intervenção? Eu gostaria, então, Eduardo. Uhum. Fique à vontade, Oswaldo. Fábio, vou fazer, então, logo duas. É... Em primeiro, é uma... uma pergunta e uma provocação a você. É... Eu li o seu texto, o Eduardo nos: Compartilhou conosco, e na página 5 do seu texto, você afirma que o racismo se alimenta continuamente do medo do outro, da agressividade instintiva e do desejo de domínio que são próprios da nossa espécie. E você repetiu isto hoje na sua exposição. É, ipsis Literis. Você estava se referindo, obviamente, a estes dois elementos, que são de natureza psicológica e instintiva, mas que são produtos da história da evolução, que estão na base do racismo. Eu te pergunto, então, é, se é, você. É, se refere à xenofobia sob a forma do medo do outro, é, à agressividade e às é, pretensões de domínio, como fazendo parte deste embasamento, vamos dizer assim, da estrutura que sustenta o racismo, nas suas diferentes variações. Por que não incluir aí o ressentimento? Hum. Uh, e, sobretudo, no nosso momento histórico, o ressentimento é um afeto que, a mim, me parece ser um combustível essencial para o racismo. Uh, a minha segunda pergunta diz respeito a Kant. E, e aqui, talvez, uma ocasião de nós colaborarmos reciprocamente um com o outro. E, de novo, uma provocação. É, sem divergir da sua leitura da, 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 da teoria kantiana sobre as raças, eu teria uma outra perspectiva para discutir com você. É, a mim me parece que nos textos de 1775 e de 1777 sobre as raças, que são textos, é, obviamente, pré-críticos, né? É, há um outro acento que não aquele que você mencionou e que coloca a teoria das raças do Kant sob uma luz bastante diferente daquela com a qual você a apresentou por quê porque é, raça aparece aí como uma espécie de conceito descritivo classificatório. E como um conceito que se presta a identificar e acentuar a diversidade das populações humanas sobre a face da Terra. Mas é uma espécie de diferenciação que não implica nem desqualificação e nem degradação. Por quê? Porque. A mim me parece que o texto do Kant sobre as raças, na verdade, está bastante distante dos três paradigmas do racismo que você mencionou: a saber, é, pureza, pureza racial, é, e, é, sobretudo, também. Aquela eh, outra eh, matriz a qual você havia eh, se referido, que é da xenofobia e, sobretudo, da hierarquia, que não me parece presente no texto do Kant. Porque o grande argumento que opera como dispositivo fundamental nos textos sobre as raças. É precisamente a mistura, gemisch, que Kant considera com um termo intradutível em português. Eu não sei como é que vocês fazem aí com o italiano, que é o Halsschlächtige. Mezzo sangue. É, isto. É, aqui em português a gente traduz por misto ou mistura. O problema do Kant no texto sobre as raças é a Radschlächtigkeit, ou seja, quais são as características que de fato vão se tornar visíveis a partir da mistura? Os quatro tipos autóctones, a saber, o branco, preto, vermelho e amarelo. Que se distribuem sobre as regiões da Europa, da África, da América e da Ásia, e que dão, então, origem às diferentes raças, só vão se, digamos, demonstrar, narvais, como Kant diz, a partir da mistura. É justamente porque um branco e uma negra, ou um negro e uma branca se misturam, é que você tem a transmissão dos caracteres genéticos hereditários que é congruente com a sua proveniência, ou seja, tanto a cor da pele predominantemente branca quanto a cor da pele predominantemente negra são transmitidos. Isto que chama de raça. Apartum. E ele vai dizer, Fábio, eu não vou dar um nome. Disso. Eu não vou dar um nome de Art, porque art indica, ele diz, a verschiedenheit der Abstammung. E, e não é isto que está em questão. O que está em questão é a abweichung von einander, ou seja, o distanciamento, a é, variação uma da outra. E é isto que dá o conceito de raça ele usa raça ao invés de espécie, precisamente para mostrar que se trata de alguma coisa... A meu ver, Fábio, te pergunto aqui, a mim me parece que ele está querendo dizer, olha, o que o Limeu fez, eu estou tentando fazer aqui, do ponto de vista das espécies animais, da, da fauna animal e, em particular, humana. E estas variantes, estas variações... Que são abartungen, elas se, digamos assim, definem como raças precisamente a partir do fato de que se demonstra que são estes quatro tipos que transmitem os seus caracteres, é, transmitem hereditariamente as suas características genéticas. Então, é, para mim, do no texto do Kant sobre as raças, não há primeiro hierarquia, segundo não há xenofobia e fundamentalmente não tem pureza. Porque a questão principal é justamente a Sky, Ou seja, a mistura <laughs> eu, eu, vou, eu, vou, eu vou responder é uh, ordem sobre, primeiro, o, time, o, o tema do racismo, instinto e cultura. Eh, o racismo é como um carro que, pre que precisa de gasolina, mas o carro é um produto da cultura humana e da engenhosidade humana. Acredito que o corpo tem um papel, uma tafrefa importante, fundamental, mas colocado na, na história. É, ou recentemente já cultura. Isso é o problema. Eu, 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 eu vou tentar te explicar do um ponto de vista franco-forteso: ou seja, não há relação entre. É, Putsau, instintos é estrutura cultural, né? no, no né? influenza e estruturas cultural. No rapport recíproco, na influência recíproca. Quanto a Kant, eu não concordo totalmente com você, Oswaldo, explico porquê. É, no início, é um problema de método, que é incrível o Kant. Infelizmente, o conceito de raça é inicialmente classificatório. Você tem a raça no início do, sa do ensaio. Ma a spena no inizio, canto ainda está come buffone l'inneus. Ma e vou voglio ripetere no inizio do texto. Ma sentau canto, argomenta come questoese di sangue e cor di peli. È eh, isso faz difficoltà, portanto, as problemi perché si se refere a elementos quintessenciais. E sangue e cor são elementos quinto essenciais. Em relação ao racismo, gancho é importante não para o racismo estrito senso, mas para a racialização. Não sei se no idioma português tem esta diferença. razzismo e razzializzazione, razzializzazione, ok? In mm -hmm. canci, non non ha hierarchia, come voi eh, falava, ma c'è un desvio Ausartung. aus eh, artung, aus, nicknur nak artung, sonder aus, da si un desvio. Questo implica implicitamente una origem. É claro, é um discurso implícito. Portanto, há problemas com as premissas como método é melhor, com os métodos e é como a conclusão, mesmo que é implicitamente. Portanto, o problema não é o racismo que vem como ficto, mas como a racialização com as premissas, é... Per me è, un, è una grossa dor di parlare eh, di canci, per, perché io... sento molto, eh? Eh, io, io, io nasco cantiano, eh, <ride> eh, io voglio parlare solo di canci con un dor profondo, che, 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 è incredibile per me, ma eh, se voi eh, va a leggere intregamente il testo, e come se fosse comp un compositum di eh, textos diversos. O inizio, eh, Kant temsido com eh, Linneo e Buffon. Ok, tutto bene, perfetto. Vamos a ver di poi. E poi, nel no secondo paragrafo, eh, vai eh, Kant va a discutere dos problemas, eh, arte, nacartem, eh, a in sao entri eh, arte e razza. no terzo no terzo paragrafo un no terzo paragrafo va a discutere eh, a, a influenza do clima perfetto, Isso è perfetto <laughs> e a, a soluzione do fascismo perché è a introdussero da storia da storia da do divenir de... ma no quarto paragrafo Kant argomenta con o sangue e con o color. Isso testimonia, a mio ver, una un pregiudizio: che, in verdade, Kant supera no futuro, supera no, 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 na, na fase, eh, già, già nella fase precritica, ma, ma mai nella fase critica con l'antropologia, con la critica della. Della ragione pratica, eh, Kant eh, va tornare altro, eh, va a tornasse o, o grande, eh, maestre da, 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 da razione universal. Ma, nel uh, o cominciamento do, do, do è Incredibile, Kant va parlando eh, ai uh, studenti e va dicendo: Ah, oggi um, vamos a parlare di un argomento che non è serio e discutito. Ma è incredibile, Kant. E questo testimonia di una difficoltà di base do Kant. Chi tende a discutere o problema da specie da asa, con buffon e e l'inneo che tenendo due posizioni diverse, eh? non coincide la posizione di, di Lineo con quella di, di, di Buffon, non è identica, per inizio. E, e descende una difficoltà di, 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 di teoretica, teoretica. cinque paragrafi, cinque teorie, cinque metodi. È incredibile, Pocante. <laughs> Ok, mas, mas é um grosso ador para mim, é um dor cançano, profundo e radicado. Tá Posso fazer só um comentário colateral a essa questão? Claro. É essa essa distinção de raças e a maneira de vê-las, ela se apresenta na história da medicina de uma maneira é, é meio recorrente. Então, por exemplo, a, a, talvez o Oswaldo bem colocou, talvez Kant esteja dizendo que as diversidades de raças é, têm um aspecto a colaborar. Por exemplo, a gente encontra isso em Morrel. Morrel preconiza a mistura de raças porque ele está inspirado nos experimentos darwinistas. Pré-Darwinista, nas mesmas inspirações de Darwin com os Elevé, que eram aqueles que misturavam raças diferentes para obter uma melhor. Aí você vai ter, por exemplo, você lembrou muito bem de Gobineau, que dizia justamente: chega de misturar raças, porque é isso que deteriora. É? Então a, as concepções elas variam no sentido de levar em conta ou não a coexistência dessas raças, mas tem uma coisa aí, Oswaldo, elas são todas eugenistas. Hum. Misturar ou separar é, é, são pontos relevantes que precisam ser refletidos, mas o objetivo é melhorar. E, e por que, que que é isso? Porque o pensamento é teleológico. Quer dizer, o que o Kant está pensando também na sua filosofia do progresso é que essa profusão de raças pode ajudar a criar o cosmopolitismo e o cosmopolitismo é um melhoramento. Eu prefiro esse, né? Eu prefiro esse do que o de Comte, que diz não, tem que é, substituir uma raça por outra para não deteriorar, né? Mas me parece que, em última instância, tem um eugenismo por trás. Quer dizer, não tem uma tolerância de base regendo esses pontos de vista. Então, eu não, né, acho que isso é uma discussão recorrente aí, que, que acaba. Então, a gente, eu acho que esse seria um ponto que nós poderíamos dialogar longamente com, com o Fábio. Né? É, eu tenho uma visão bastante. É, Diferente da dele em relação a isso, né? é, mesmo em relação a, a, ao, ao texto das raças. Mas, mas enfim, é, só queria colocar uma, uma questão só: né? é, é que, de fato, eu não discordo daquilo que o Fábio apresentou, não estou não, não discordando disso, assim como também não discordo do que você está dizendo, Francisco. O, o meu ponto apenas é que é, o que o can... A, a meu ver, parece pretender, antes de tudo, é explicar por que que você tem quatro. Então você tem, veja, é, o, é Kant, não é outra pessoa. É, é distinguir é absolutamente fundamental para você poder então claro. organizar, né? E ele tinha então que distinguir para poder depois construir um conceito abrangente que pudesse explicar por que, que são quatro? <laughs> esse seria o, o ponto. Agora, justamente, o meu ponto contra o Fábio é... Contra o Fábio, não. É assim, em paralelo, <laughs> o Fábio é esse. isto só se explica na mistura. Porque é só quando você mistura, é que você vai dizer que isso que é quinta essencial, eu concordo inteiramente com o Fábio. A cor predominante da pele é quinta essencial do racismo, sem dúvida. Mas ele vai dizer: esta cor dominante da pele só se mostra como fator racial quando você tem uma mistura entre dois, entre um, um, um asiático e um europeu, ou entre um americano. Então, aí, a tal da pureza não existe. E a hierarquia, pelo menos nesse nível classificatório, também não existe. E o grande. Ah. O grande problema é que os. Desculpe, aqui é, é uma idiosincrasia minha. Argumento. Ah, Osvaldo, que... Osvaldo ah, Peço desculpa, peço desculpa. Oswaldo, fala também do mau cheiro do povo negro. Ah, sem dúvida. Não, Isso porque... é, é péssimo, é péssimo. Eu, eu acho que... de acordo. eu, eu, e eu outros... acho que. Há ah, outros livros assim, horrorosos de xenofobia do Kant. Horrorosos. É um prejuízo, é um... um prejuízo. Pois é, mas não no texto das raças. Não, não, não. É anche nel texto. no texto. No texto original, da, do 1777, que Kant eh, publicou. publicou eh, tem sido um, um lugar onde Kant fala sobre o mau cheiro do povo negro. Do negro, ah, sim. Do negro. E, Sim. E, e, não tem razão, não tem te justificação, não, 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 não tem um vazamento pelo falar sobre, sobre, sobre o mau cheiro do povo negro. Né? Não importa. Quem Martins. Posso, posso eh, agrupar uma, uma consideração? Eh, vou falar sobre a. Esse é um de fundo. É. Eduardo não tem como. Digamos, porque o Sydney está na rua. Eu vou tentar, tá? Que eu tô, tô tentando aqui. Uhum. Ok. Tá. Olha tá uhum. é, o, te, o termo raça não implica é, necessariamente o racismo. É? Um exemplo é, é a raça Gilamarck. A, a raça Gilamarck sofre uma, uma, uma mutação. Portanto, não é uma essência. O Lamarck é a refutação do racismo. O termo raça não é suficiente para se poder falar eh, de racismo. É necessária uma estrutura lógica que é o que me interessa. Por exemplo, o genismo deve fornecer um tipo puro ou da que descender ou, ou, ou do que chegar. Infine, eh, io penso che l'utilizzo eh, do, del do termine rasa nel na, no naturalismo del secolo XIX è, è, è molto ambiguo, è molto difficile da di definirlo. In Blumenbach, ha rasismo in stricto senso. Perché Blumenbach, eh, chi non parla in, in maniera generale, parla di un primo homem, biondo, chiaro, da che descende un negro, che è una corruzione do, do ideal tipo. Questo eh, fa problema, perché è, è molto misto nel no, no, no discorso, no discorso naturalistico il discorso naturalistico è eh, io non ho tengo il tempo necessario per poter spiegare ma è molto molto ehm intersecato a, a estetica d'800, con la estetica di Winckelmann o ideale d'Ublanco Blanco, eh, una certa Ventanschauung che è una giustificazione da differenza non cindo gerarchico, eh? talvez uma, ou outra conferência sobre o um racismo <laughs> eu estou de acordo com você que exista isso no Kant também existe sim eu concordo mas eu queria dizer que há um sentido no texto sobre as diferenças de raça que é um sentido a mim me parece classificatório e que não implica a noção de pureza porque justamente é na mistura que se definem as raças mas que existem xenofobia no canto não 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 discordo de você não de jeito nenhum no assido não o conceito de pureza no ensaio de, do canto eu concordo com você é, rimangono problemas é, há problemas é, se sim se, se manca um peço <laughs> Falta, falta uma parte importante que é a pureza, que é uma estrutura lógica do racismo, como já tentei demonstrar, mas é um início né, de um discurso racista, uma racionalização que, que, que justifica um, um attejamento, um comportamento. Né? Por fortuna, não há sido o conceito de pureza. Por fortuna no Kant. Seria, seria terrível é... outro modo. Concordo. Concordo. <laughs> Mas talvez porque, por ser um finalista, ele faz parte daqueles argumentos é, é, evolucionistas de que a perfeição está no futuro. Então, não dá para pressupor a pureza lá atrás, apesar de ter monogenia em algum momento. Né? Então, acho que a pureza ali está tá injustificada mesmo, não caberia. Tem a possibilidade de ver um não evolucionismo, mas não há gerarchia. Não há hierarquia em, em Kant. Isso falta é a hierarchia e a pureza do tipo aborigen. que são duas não, não se estruturas mesmo. fundamentais, na verdade. <laughs> da Pace ci <de> <laughs> Ok. Muito muito obrigado. É, acho essa essa discussão né, ela é a questão de um problema visto de ângulos diferentes, né, partindo de perspectivas diferentes. Eu queria ressaltar aqui a, a posição né do do Schopenhauer né, a respeito da, dessa questão do negro como raça degenerada, que ele, ele percebia isso justamente pelo, pelo lado inverso, né. È Schopenhauer, Schopenhauer, che Schopenhauer, Schopenhauer è un vero caso. Schopenhauer è anti razzista no perché tem una raiz, una raiz, la umana gens, la specie umana. E ha varia, a varia di g ha varia di, eh, di eh, altezza, bellezza, sopra. So, so, virkungen des clima, del clima, sono efeitos do clima. Eh Schopenhauer scrive textos sobre la scrive schiavitù os negros che so, <fusur talli> sono, so acho exemplares, sono esemplari per bellezza. So, Eu gostaria assim aproveitar né para já foi um pouco nomeado aqui essa questão da, da, da perspectiva né do uh, como do melhoramento né da, da espécie humana e isso é uma questão que tá nós já discutimos na, na, na nossa disciplina em encontros anteriores da, da, da perspectiva do transhumanismo né da, da enfim de, de uma ciência que pretende é, é, vamos dizer assim promover a, a melhoria do ser humano, né? Desde uma perspectiva que no fundo esconde essa mesma raiz, né? É, que vocês estavam tecnologia, discutindo. com a tecnologia, é, não? Parte é é. e, e o seu texto ele não vai muito nessa direção, né? Porque ele está um pouco mais preocupado em construir a o histórico né, do, do problema, mas eu gostaria de, de te perguntar como, a partir do, do, do seu texto, você vê esse, esse problema, né? quer dizer, essa... se não alimentaria o, o racismo, né? essa, essa perspectiva da, da melhoria humana através da ciência, né? porque teria que partir de algum pressuposto de qual seria. O, o ser humano ideal, né, o, o arquétipo platônico né? disso? Né? É, o meu é um papel histórico. Eu vou escavando na história dos conceitos, das ideias. Né? É, na minha família... É, Ha sei irmaus. Una eh, proviene dal Congo, da Kinshasa, e eh, in Italia, eh, un po' poco, un poco di anni, chiedo perdono, ma un po' di stanchezza, non riesco più a parlare molto in, in portoghese. Perdonatemi per questo. Eh, un, un Qualche anno fa, prima della pandemia, eh, mia sorella ha subito degli atti di razzismo nel nord italia. Questa cosa mi ha fatto molto pensare e eh, mi sono chiesto quale fosse il compito di un intellettuale, se, se il mio compito fosse un altro come storico della filosofia e come storico delle idee. E ho cominciato a chiedermi quali sono le radici del problema del razzismo non da un punto di vista semplicemente storico. Noi siamo pieni di storia di razzismo, ci sono tantissimi volumi, libri sulla storia del razzismo, ma non c'è uno studio, a mio parere, filosofico, molta antropologia, molta sociologia, a me sembra che manchi uno studio filosofico della struttura logica del razzismo. E il mio approccio, il mio abordage è molto francofortese, molto. Centralità alla, al, al corpo, alla corporeità, alle pulsioni, agli istinti, ricordando che sono nella storia e differenza con la struttura culturale, in una sorta di circolarità, di condizionamento circolare fra cultura e e strutture depositate si nel tempo e strutture nel tempo compreso il corpo quindi il mio è stato un punto di vista inizialmente personale ho cominciato con un'indagine motivata da un punto di vista familiare e, e comincio a pensare che questo lavoro mi possa aiutare a capire meglio altre strutture altre strutture culturali con alcuni richiami agli annal, a, eh, agli eventi di lunga durata, di longes durées, eh? che strutturano un poco gli esseri nella storia, e con una serie di suggerimenti che provengono da Nietzsche, perché senza Nietzsche queste cose non si comprendono. Qui il lavoro della storia, il lavoro antimetafisico, antiassolutistico, che fa nicce con la storia è fondamentale, secondo me. Spero di aver risposto, Edoardo. Scusami se rispondo in italiano. Spero sia chiaro. È molto chiaro. Eh... Di fatto, eh, io credo che appena lo studio storico eh, possa proporzionare. balizas né perspectivas para para compreensão do da, da questão que nos possibilite é, vislumbrar né com mais clareza as questões contemporâneas né então eu eu, eu aprecio a, a sua resposta muito nesse sentido e é uma, uma coisa que, que nos preocupa justamente em função dessa essencialização ou naturalização né Quer dizer, terminologia qual seja mais adequada mas, é, de determinados preconceitos a respeito da, da, da disso que se supõe ser uma natureza humana né essencial né e que a qual ou poderíamos voltar ou a qual poderíamos alcançar a partir da visão de um ideal, né? da que seria o ideal, e o problema é que isso né, o, o, reforça o preconceito sobre tudo aquilo que é considerado é, degenerado, espúrio, né aquilo que se pretende melhorar. Né? a regressão é sempre possível. infelizmente. Diga, é... é, Eu fiquei muito impressionado com o que você acaba de dizer. E isto me permite compreender melhor, ilumina mais é, o desenvolvimento do seu texto, em particular a sua conclusão. Okay. E, e me é, permite também te fazer uma pergunta aqui, né? Tendo em vista que esta foi a motivação principal de você ter se voltado para esta investigação sobre o racismo, eu pergunto: este compromisso que o leva a desenvolver esse trabalho, não parece a você que ele se coloca em uma relação de estreita proximidade? com aquilo que é o essencial da teoria crítica da sociedade, em particular com a sua versão adorniana, é, eu me lembro de um, um texto do, do Adorno em que ele diz Keine Angst anders zu sein. É, é, nenhuma angústia de, de ser de outra forma. Eu não conheço, não conheço melhor resposta à xenofobia do que esse texto. E quando você narra a sua motivação, me parece isto ecoar diretamente um impulso fundamental proveniente de Frankfurt, que talvez tenha uma raizinha lá no Schopenhauer. O que é que você acha disso? E você tem razão, é... <laughs> Seguramente. É... Eu tenho, tenho, como se diz, Ho fatto lezione, ho fatto lezione negli ultimi tre anni su Horkheimer e Marcuse, soprattutto Marcuse, Osvaldo. Eh, credo che Marcuse sia molto dimenticato ingiustamente, molto dimenticato ingiustamente, che ci sono degli elementi molto importanti sulla questione della tolleranza passiva, attiva, repressiva, e che eh, probabilmente dobbiamo riprenderlo un poco a leggere. Parlo ovviamente di me, perché questo è un autore degli anni 60 che sicuramente tu conoscerai molto meglio di me. E, e c'è una radice schopenhaueriana che qui, stiamo, che qui a Lecce stiamo studiando, la sta studiando Mimmo Fazio eh, in Orkheimer, che torna molto come critico della società. uno Schopenhauer che torna molto soprattutto nel primo e nell'ultimo Orkheimer, eh, che ha una sua importanza, come aveva capito Alfred Schmidt e eh, come aveva capito anche Ludwig Rutkaus. Quindi stiamo cercando di sviluppare la teoria critica nel solco schopenhaueriano, cioè con una forma di pessimismo attivo, di pessimismo critico, mh? non quietistico. E sapendo che il progresso non è necessario, sapendo che il progresso non è necessario, questo è il punto fondamentale. E devo dire forse più con Orkheimer che con Adorno, perché in Adorno c'è ancora un elemento molto aristocratico che permane sulla, sulla teoria estetica, e invece in Orkheimer c'è un'attenzione verso gli ultimi, sin dal periodo giovanile. Che è sempre vivo, torna sempre. Questa per me è una questione molto importante perché riesco a utilizzare quello che studio nella vita. E con Nietzsche credo che lo studio senza la vita sia inutile. D accordo. D accordo. Grazie. Grazie a te, grazie molto a te. Grazie anche Edoardo per la tua domanda. Grazie. É, gostaria de, de perguntar mais uma vez aos colegas se teria alguma questão. Teriam alguma questão e assim, ainda né, aproveitando a presença do, do Fábio. Enfim, é, bom, de minha parte, eu... Gostaria de, de manifestar apenas o né, um contentamento né, de, de perceber todas essas possibilidades né, de desenvolvimento futuro, é, tanto da sua pesquisa, como é, por influência recíproca né, da, das nossas também. E, enfim, é. a, agradecer e. E deixar aqui o Fábio a sugestão, né, de que a gente possa manter proximidade, não só em relação a todos os outros assuntos, né, em relação aos quais nós já somos próximos, mas em relação a isso também. Porque, francamente, eu, eu tomei contato, né, com essa, essa sua pesquisa específica é, mais recentemente, né, né, é difícil a gente ter clareza, né, a respeito do, de tudo, né no nosso, nosso mundo, é, mesmo né, das pessoas próximas, às, às vezes a gente tem alguma coisa que não conhece, né? mas foi muito agradável para mim perceber isso, porque, como o Oswaldo havia mencionado antes, né, é, e o Francisco, isso repercute na, na nossa própria pesquisa, né, naquilo que vem nos interessando, pelo, mais ou menos pelas mesmas razões como uma forma de mobilização me agrada muito essa expressão né é um pessimismo ativo né um pessimismo é... a definição ser... é de Camilleri a definição é. É de Camilleri é. pessimismo ativo é. porque é muito lúcida né é uma... é algo que não que realmente não não pressupõe um otimismo em relação à humanidade de modo geral ou que o bem vai vencer o mal, né? Que vem uma estrutura maniqueísta que também é problemática porque pode ser que que ao final nessa se manifesta como imposição de determinados valores também, mas que de, de outro jeito, né? é, tem uma certa ingenuidade né? em relação ao, ao conflito, né? esse caráter de, de conflito da existência, e que, no fundo, a gente só pode manifestar verdadeiramente uma posição, sustentá-la, desenvolvê-la, né? no meio de, uma, de um debate, no, né? onde posições contrárias é, sempre vão existir e também aquelas posições é, baseadas na perversidade, né, na em interesses escusos e problemáticos, em preconceitos, né, e que sempre sempre existiram, né, dizer, esse ponto de vista histórico ele, ele expõe isso, né, de variadas maneiras, né, o seu texto, por exemplo, expõe isso ao longo do tempo de variadas maneiras, né, e que Baseado nisso, dá para a gente supor que sempre vai existir, até porque isso é, subsiste na linguagem, né? Eu acho que aí somos obrigados a lembrar o Schopenhauer novamente, né? De que os erros da humanidade estão é, baseados nos conceitos e esses conceitos eles estão na linguagem, portanto a tendência é de subsistirem, né? é, de alguma forma, é, eventualmente eles vão é, Submergir na, na cultura, vão, vão, vão ficar em como que em estado latente, como um fungo, né? <laughs> e à medida que o organismo fica debilitado, eles novamente afloram, né? Então, há uma, apenas como uma imagem, né? mas o fato é que essas discussões elas precisam da. Da referência da, do sentido histórico né, do, em relação aos conceitos, é, desvelar a, essa discussão ao longo do tempo e, e, e também como, às vezes, né, como você bem mencionou, os pressupostos ficam invisíveis. Né? Isso é muito Nietzscheano né, também, essa ideia dos, dos pressupostos que, que não são eles mesmos discutidos, né? não são eles mesmos debatidos. Então, é sempre preciso lançar luz sobre essas coisas para que elas possam ser melhor compreendidas por isso que eu digo que esse é um é, é um esforço que você faz mas que também justifica o nosso trabalho <laughs> né? a ideia de discutir os, os pressupostos e, e que é obviamente uma, uma questão genealógica né? dos valores eu agradeço muito eu não sei se é o Oswaldo o Francisco gostariam ainda de fazer um comentário final mas eu eh, me despeço com, com esse comentário e, e agradecer novamente ao, ao Fábio pela generosidade da, da, da Fábio e, e da presença. Edu, deixe-me agradecer novamente por essa agradecida oportunidade. E certamente eu estou disponível para discutir essas questões novamente no futuro. Muito, e muito obrigado pelas as perguntas ou comentários que são fundamentais pelo pensamento, pelo trabalho. Obrigado, obrigado a você. Obrigado. Obrigado, obrigado Fábio. Obrigado. Muito obrigado mesmo. Espero nos, nos reencontrarmos. Um forte abraço, forte abraço também para o Mimo, da nossa parte. Sim. Grazie, claro, claro. Vou fazer. É. É, abraços é. Aos, aos amigos no Brasil. Osvaldo, a sua mulher, che non vedo da anni, sono anni che non vi vedo. Grazie, Fabio. Transmito, sim, con piacere. Obrigado. E, e, un, e un bacio grande, Eduardo, a Helena, ah, a tua amica. Oggi ela, ela non está qui con me, senz'altro io já teria mostrato come ela está, ma non faltarão opportunidades. Muito obrigado. <laughs> grazie, grazie, Francisco. Grazie, Osvaldo. Grazie, Eduardo. Grazie a tutti. Obrigado a todos. Até a é. próxima eu vez. Agradeço, Tchau. Muito boa agradeço. noite para você. Bom um Abraço. Graças. Valeu. Não, obrigado. Vocês, né? Osvaldo, Eduardo. Bom, encerramos aqui então, não? Né? Obrigado. Bom, o o Fábio já foi, né? É, eu queria apenas fazer um comentário né? ao final que nós tradicionalmente pedimos um um trabalho de, de finalização de curso, né? é, de, de semestre, tendo como referência a, a discussão que nós tivemos ao, ao longo do, do semestre, e os temas de, de, de preferência de pesquisa da, dos próprios estudantes que participam. Né? Então, vou pedir a gentileza né, de, de vocês encaminharem, vou pedir é, para encaminharem para o meu e-mail. né? É, Pode ser o da, o da PUC ou da o do UOL, independente de se vão encaminhar também para o Francisco osódio mas porque, porque me encaminhem porque eu vou tentar gerenciar isso do ponto de vista prático e operacional da, da disciplina, né? uhum. só para não, não falhar, de, de, eu, de eu não ter essa, a referência do trabalho de alguém para depois, é, mais tarde, criar uma dificuldade. E... É, Talvez fazer um, um pequeno comentário né, da, em relação à nossa perspectiva do, do semestre que vem, para quem for participar também. Não sei se o Oswaldo poderia fazer gentilmente essa a observação a respeito do, de como nós vamos encaminhar no, no semestre que vem. bom Muito obrigado, né? É, agradeço. É, bem, na verdade, a gente conversou, Francisco, Eduardo e eu, sobre, sobre a continuidade do nosso trabalho, e a gente pretende, então, é, mantendo, digamos, uma proximidade com aquilo que a gente tem feito até este momento, né, pelo menos assim como eu consegui acompanhar. Nós pretendemos encaminhar a nossa reflexão no próximo semestre para uma uh, investigação a respeito uh, das questões uh, do, da, da subjetividade em relação ao corpo, à corporeidade e ao uh, inconsciente. E isto permitiria para nós uh, explorar questões que nós já examinamos no passado, mas que ainda não uh, não, não esgotamos completamente, como por exemplo a questão ligada à relação entre a sensibilidade, a imaginação e a corporalidade, e estas questões que nós já afloramos um pouco aqui no semestre anterior e neste que ainda que concluímos agora, a respeito do animatismo, a respeito eh, da questão ligada à uh, pulsão de morte, questões ligadas à linguagem, à formação da linguagem, à formação do inconsciente, à relação entre sujeito, subjetividade, linguagem e inconsciente. Que nós enfocaríamos agora a partir deste, chamemos assim, Deste tripé que é o corpo, a corporeidade, a sensibilidade e o inconsciente. Tá? Obviamente, o problema da linguagem acompanha estas três vertentes e vai permitir, de alguma maneira, aproximar um ao outro desses polos. E, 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 ao mesmo tempo, permitir também que nós não nos desgarremos muito do trabalho que a gente tem vindo a fazer eh, ao longo desses dois semestres. Imagino que também já estava em curso né, antes nas preocupações do grupo. Mas isso isso nos permitirá, então, manter eh, o nosso território aqui né, uma filosofia da psicanálise. É, freudiana e pós-freudiana, mas em diálogo constante com a história da filosofia. Desculpe interrompido interromper, Oswaldo, que eu achei a sua pausa que você havia finalizar. Mas eu gostaria de saber se o Francisco também gostaria de fazer um comentário. Não, eu só emendaria a, a última expressão do Oswaldo, que é essa, esse diálogo sempre de fundo com a história da filosofia, e eu agregaria. É, com a filosofia da história, sim, né? sim. que são da, do corpo, da sensibilidade, do inconsciente, as implicações que se não linguagem, o outro, e a filosofia da história que se abre diante disso, né? Bem lembrado, muito bem lembrado. Para onde para onde vamos, quer dizer, essas perspectivas que a gente invariavelmente está sempre discutindo, né? Se a, né, a, a, a sociedade com finalidade ou, ou a linha aberta. Eu acho que o que o Fábio falou hoje tem muito esse pressuposto: que a gente, se nós nos mantivermos finalistas aqui, seja para o declínio, seja para o progresso, a gente traça destinos e, e acaba. Aí o pessimismo crítico não vai funcionar. Né? Não. <laughs> é verdade. Então, Bom, gente. Acho que vejo com muito otimismo o próximo. Bom, todos os semestres nossos são, têm sido muito, é. muito profícuos. É, e eu, eu estou fazendo. É, esse... um... Pode falar, Zé. É, de alguma maneira, não sei. chamo assim, é o testemunho de vocês aqui, né? O que me deixou um pouco até emocionado no, no, na conferência do Fábio hoje foi mostrar o grau de profundidade com que as questões filosóficas que ele levanta e que trata com tanta erudição é, estão ancoradas em experiências de vida, né? assim, uhum. da, da vida pessoal dele, de concernimento a respeito de questões que envolvem a sensibilidade dele, os compromissos, inclusive, ético-políticos é, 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 é dele. É muito, muito. Então, eu, eu tenho a impressão que isso é um pouco o que acontece conosco também. Sim, <laughs> sim e é a essência do filosofar, né? Não do é. da, da enfim da, da história da filosofia, mas é a, aponta para o próprio filosofar. Né? Essa questão que... bem. E teremos uma reunião amanhã, né? Para finalizar o, é, o do, do departamento, ali. né? Tem amanhã a reunião. É, À é tarde, né? Ah, ah. outra coisa os nossos encontros continuarão sendo feitos de maneira virtual, né? Sim. Esse semestre, sim. No, e mesmo, no mesmo horário. horário. É. É. Havia sido perfeito. cogitado de alterar o horário, mas ao final ficou o mesmo horário. Perfeito, perfeito. Tá Eu queria comentar também, né, que obviamente vários estudantes que estão fazendo a, a, a disciplina Regularmente nesse semestre, também estão convidados a continuar participando, né? Assim, obviamente, por, por, por interesse pessoal, né? Mas são convidados, são muito bem-vindos, como sempre, né? É, é uma tradição nossa também, né? Que, que as questões regulamentares, elas não, vamos dizer assim, elas não abolem o, esse interesse pessoal né? das pessoas. São todos bem-vindos. Então, podemos nos despedir. Então, e agradeço pelo semestre maravilhoso que vocês me proporcionaram, todos, todos. E... Igualmente. E sigamos. E, e até amanhã, então. Até amanhã. até amanhã. Tchau, tchau, gente. Um abraço a todos. Boa tarde.